pátio do hotel que nós chegamos agora. Cidade chama Malargüe. Malargüe, alguma coisa assim. Chegamos bem. Daqui a pouco a gente vai dar uma voltinha aí fora, porque a gente não conseguiu entrar no quarto ainda. Tirar a roupa aí. Tem patinhos, tem carneirinhos, tem de tudo aí. Vira pra cá, vira pra cá, vira aqui, ó. Ai, ai, ai. Você olha pra cá. Vira pra cá, ó. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Que foi? O lugar é muito lindo. Tem até um quero. Quero. Bé. Vem, sorriam pra foto. Isso, sorriam pra foto. Aí. Não? Se a mãe ficar sossegada, eu me arrisco, né? Ó, esse é o hotel. Ó. Vamos no meio disso aqui, voltamos pra recepção. Aí falaram, vocês foram até na lagoa. E olha quem tá seguindo a gente. Olha que lugar espetacular. Muito lindo. Vem cá. Vem. Vem aqui. Vem cá. Vem cá. Cadê tua mãe? Ah, tá lá tua mãe. Achou.
Olha o menino feliz. Ó, vai dar um tempo que fez anjinho, ó. Vai molhar a Não é Lençóis Maranhenses? Então. Para 10. Ahora podemos decir bienvenidos a Chile. Estamos en Chile. Olha aquele pelo espelho. Mucho más lindo que Ripio.